O Agora na Cozinha de hoje é especial de verão. Lúcia Rejane da Silva, de Progresso, ensina a fazer uma receita de pudim de geladeira. Super prático e rápido. Assista e faça em casa. Meu nome é Lúcia Rejane, sou de Progresso. Vou ensinar vocês a fazerem um pudim, que é uma sobremesa prática e muito boa para o verão. Primeira coisa, eu vou colocar 2 ovos, uma caixinha de leite condensado. Na mesma caixinha do leite condensado, uma caixinha de leite normal, leite integral. Junto, colocar 2 colherinhas de maizena para ele ficar durinho, firmezinho. E agora vamos bater tudo junto no liquidificador. Depois de deixar bater 2 minutinhos, já tá bom. Agora então vamos fazer a calda. 1,5 xícara pequenininha de açúcar. Agora eu vou levar pro fogo para derreter o açúcar para fazer a calda. Depois de alguns minutinhos começa a derreter e ficar mexendo sempre até derreter todo o açúcar e ficar em uma calda. Caramelar toda a forma ao redor. Agora vamos acrescentar o conteúdo dentro. Vamos tapar. Já que é cozinhado em banho-maria, eu coloco água quente na panela. Coloco dentro a forma do pudim. E vamos deixar cozinhar até o ponto. Depois de 45, 50 minutos está pronto. Vamos tirar ele da água, deixar ele esfriar um pouquinho, colocar na geladeira. Depois de 15 minutos na geladeira, dá para desenformar ele, que daí ele não se quebra mais.